Achei o aplicativo pagando R$30 pelo cadastro e você consegue sacar diretamente no seu Pix. Olha só isso, pessoal. Esse é o novo aplicativo que simplesmente tá pagando certinho, tá com provas de pagamento e você consegue aí gerar uma boa renda dentro dele. Deixa seu like nesse vídeo, comente aí seu Pix, pois vamos estar fazendo alguns sorteios para vocês. Simplesmente, se você não for inscrito, inscreva-se. Olha só, esse é o aplicativo que simplesmente você ganha R$30 apenas pelo cadastro. Olha só, simplesmente é bem fácil para você ganhar e para você sacar também. Tem a opção aqui do saque e simplesmente você consegue estar fazendo uma renda nele por cerca de R$100 a R$200 por dia, se você fizer todos os passos que eu vou te mostrar agora. Então vamos lá. Tudo que você vai precisar fazer é clicar no link da descrição do vídeo, aonde que você vai ser redirecionado para a tela do cadastro. A tela do cadastro é bem simples. Você coloca aí seu número de telefone, você recebe um código aí no seu número e logo em seguida você vai criar uma senha para você poder entrar no aplicativo. Entrou no aplicativo, você já vê essa tela aqui igual essa que eu tô te mostrando, com R$30 que você ganhou. Isso todo mundo ganha, tá, pessoal? Então é necessário você aí fazer todo o passo a passo para você ganhar tudo certinho também. E depois que você entrou, pessoal, tem algumas opções aqui que eu vou te mostrar. Tem aqui no cabeçalho aqui, ó, bem interessante algumas opções que vai fazer você ganhar bastante lucro aí, ó. Quando você entra, você já vê essa mensagem de R$30 aí que você ganhou, beleza? Vou entrar aqui novamente, ó. Entendido? E pronto. Bom, tudo que você precisa fazer para você dobrar esse lucro ou ganhar ainda mais é simplesmente se você tem duas opções que eu vi aqui dentro que é bem rentáveis para você ganhar um lucro. Como por exemplo aqui, ó, a primeira delas é você fazer um investimento aqui. Como por exemplo aqui, o dinheiro que você tem, não precisa tirar do seu bolso, tá? Os R$30 que você tem, você pode fazer um investimento aqui e dobrar e conseguir um lucro de R$100 aqui, ó. Tá vendo aqui, ó? Você consegue esse daqui, ó. A renda total, deixa eu voltar aqui. Essa renda total aqui, ó. Renda diária. Você pode aí estar utilizando para você gerar investimento para você ao longo prazo. Então você poderá estar optando para você ter esse produto aqui e ele vai gerar aí renda para você somente por você aí estar fazendo esse procedimento. Então ele vai fazer automaticamente para você uma renda que no total vai dar R$100. Você também tem esse aqui, ó, um outro produto aqui que a renda dele total é bem mais em conta, tá? Bem mais em conta, que a renda é R$45. Mas a renda diária que você consegue ganhar aqui é R$1 por dia. Então esse produto aqui tá interessante também. Tem o outro aqui que você consegue ganhar um lucro ainda melhor, tá? E uma renda diária de R$20 por dia, como você pode estar vendo aqui. Mas isso vai do seu critério, tá bom? Aqui nessa segunda opção aqui, ó, você tem as provas de pagamento que a plataforma tá pagando, tá? Inclusive, pessoal, tá realmente pagando, é uma plataforma nova que vale a pena você estar utilizando, tá bom? Você tem essa opção aqui, se eu não me engano, quanto dinheiro você ganha por dia, e você tem aqui a opção de você fazer o investimento dos produtos, tá? Que eu te mostrei aqui no começo. Essa opção também tá disponível aqui. Beleza? Você tem outra opção aqui, ó, de convidar amigos. Cada amigo que você ganhar, que você convidar no caso, você ganha R$1,50, tá? Então, bem top essa opção. Tipo, se você convidar aí, ó, vamos colocar aí dois amigos, você já ganha R$3. Você convidar aí três amigos, você ganha R$4,50, se eu não me engano. Então, vale muito a pena, tá, pessoal? Então, essa opção aqui você pode convidar em grupos do WhatsApp, grupos do Facebook, grupos aí que você consiga estar utilizando, tá? Você também tem essa opção aqui, ó, de você abrir a caixa de presente aqui, essas opções extras aqui. Vamos ver se eu consigo aqui. Vamos abrir, ganhar algum presente. Você pode ganhar dinheiro aqui, se você tiver sorte, beleza? E outros objetos aqui também, ó. Ganhei 0,1 centavo. Então você tem essas opções aqui para você ganhar, para você abrir. Todo dia você pode entrar nessa opção aqui, ó, tá focando? Ó, todo dia você pode entrar nessa opção e você pode gerar algum retorno aqui de produto para você ou em dinheiro mesmo, tá? Mas é isso, pessoal, ó.
Entendi. É, eu já ganhei, ó. Como você tá vendo, eu tinha R$ 30 pelo presente que eu ganhei lá na roleta, aqui no, no, na caixinha de presente. É, foi pra 31, entendeu? Então, simplesmente bem top. E para você sacar, você vem aqui, tá? Você saca aqui, ó. E automaticamente você clica em sacar e o dinheiro vai cair aí na sua conta do Pix, beleza? Aceita Pix e você consegue sacar imediatamente, beleza? Então é isso, até a próxima.